mais um vídeo aqui no canal. Já deixou seu like e se inscreveu aqui no canal? Não deixou? Então, 5 segundos! Agora foi, né, galera? Então chega de enrolação e vamos pra palestra! Nossa, o Chiquinho é tão bonito! Será que ele tem namorada? Não, acho que não. Minhas amigas da escola falam que ele é feio, mas eu acho ele tão lindo. É, será que se eu fizesse uma surpresa pra ele ia dar certo? Ele ia gostar? Eu acho que eu vou tentar alguma coisa. Oi, Chiquinho. Então, eu tenho um negócio pra falar com você, mas eu nem sei como falar. Garota, quem é você? Chico, se tu me quiseres, sou uma menina pra você casar. Olha, eu já trouxe as alianças pra não ter desculpas, não precisa enrolar. E Chico, se tu me quiseres, vamos ser um casal daqueles bem bonitos. Eu prefiro ficar sem ninguém do que ficar contigo. Poxa, Chico, pensa só, não seria legal eu e você namorando? Pô, gatinha, nem vai dar. É que te olhando assim, tu não tem a minha vibe, meu estilo. Você é meio estranha, né? Mas eu sou bem estilosa, tá? Não, não, eu acho melhor ficar sozinho mesmo, tá? Tchau. Ai, eu nunca deu certo com ninguém mesmo. E ele nem era tão bonito. Duda, abre aqui, Duda. E tem Rafael me chamando? Ai, o que que essa garota quer hoje? Hoje é sábado. Calma, Júlia, ela já deve estar vindo, tá bom? Ai, o que que foi, Rafa? Oi, Duda! O que que essa garota tá fazendo aqui? Calma, Duda, ela só veio falar com você. Escuta o que ela tem a dizer. Ai, menino, o que que você quer aqui? Como assim, o que eu vim fazer aqui? Já não basta ter quebrado a minha boneca? Duda, então, como eu quebrei sua boneca da última vez, então eu trouxe um presente pra você. Olha, eu trouxe essa boneca aqui só pra você. Toma. Ai, eu não acredito! Você comprou essa boneca pra mim mesmo, Julinha? Ai, viu? Que bom que vocês fizeram as pazes. Agora a gente pode entrar, Duda? Tá muito calor aqui fora. Não, Rafaela, não pode entrar, não. Eu vou brincar sozinho. Isso não significa que eu fiz as pazes com vocês, não. Tchau! Nossa, essa garotinha não muda, né, Rafaela? É, Julinha, essa garota não muda nunca. Vambora. Eu não acredito, essa boneca eu queria faz tempo. Só que não dava, ela era muito cara, eu não tinha dinheiro. Fica aqui do lado que eu vou no banheiro e é bem rapidinho. Já volto pra brincar contigo. Caramba, eu tava tão apertada. O que que essa boneca tá fazendo aqui? Duda, vem brincar comigo. E ela ainda fala o meu nome. Como essa boneca veio aqui pro quarto? Me lembro de ter deixado lá embaixo. Com muito medo eu já estou ficando. Boneca assombrada que fica andando. Como essa boneca veio aqui pro quarto? Me lembro de ter deixado lá embaixo. Com muito medo eu já estou ficando. Boneca assombrada que fica andando. Quer saber de uma coisa? Eu vou ligar pra Rafaela, eu preciso falar com a irmã dela. Julinha! Julinha, olha só, a boneca que você me deu, ela é mó assombrada. Pode vir buscar ela, eu não quero mais não. Não, eu tô falando... Julinha? Cadê meu telefone? Ai, caramba, ela pegou meu telefone! Socorro! Ai, droga, deu tudo errado, a minha sogra não gostou de mim. Como eu ia adivinhar que ela era alérgica à pimenta? Mas e agora, o que que eu vou fazer pra reconquistar ela? Já sei! Vou preparar algo aqui, que na minha sogra eu vou ganhar o coração dela de novo, ganhar de novo. Vi uma receita e acho que ela vai gostar desse meu bolo, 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 bolo. O que você quer aqui? Tu não gostou? Não gostou? Lá no almoço você quase me matou, quase me matou. Eu vim aqui só pra me desculpar, fiz esse bolo, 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 bolo. Tá bom, eu vou te desculpar porque eu sei que você não fez de maldade. Você quer me reconquistar, então eu vou aceitar. Ai, tá, dona bom? Soninha, nem me fale. Eu fiquei tão chateada com o que aconteceu que eu fiz esse bolo aqui, ó, pra você poder esquecer, poder ter aí uma tarde maravilhosa. Mas olha só, você sabe que eu sou intolerante à lactose, né? Esse bolo aí tem leite ou foi feito especialmente pra mim? Claro, claro que eu lembrei que você é intolerante. Claro, eu lembrei. Ai, que bom que você pensou em cada detalhe. Muito obrigada, tá bom? Esse bolo aqui foi feito especialmente pra você, minha sogra linda. Tá aqui. Ai, Vanessa, você não sabe o quanto que eu tava querendo comer um bolo de chocolate. Muito obrigada. Tá bom. Depois me fala o que achou dele. Tchau. Vanessa, você falou que esse bolo foi feito só pra mim. Eu tô ficando...
Caraca, hoje faz um mês que eu tô namorando Vanessa. Eu preciso fazer alguma coisa pra dar de presente pra ela. Ah, eu tive uma ideia. Agora ela vai ficar mais gamadinha por mim ainda. Pô, papo reto. Vanessa vai ficar doidinha com esses balões que eu comprei pra ela, pô. Um mês de namoro. Ela vai amar. Agora eu vou amarrar os balão e vou chamar Vanessa aqui bem rapidão. Você não tá lembrando que dia é hoje não? Claro que eu lembro, olha ali na árvore então. Tô olhando e nada eu tô vendo. Se não trouxe nada, então pra que tu veio? Cadê os balões que ali estava? Eu acabei de amarrar. Vanessa, eu trouxe com tanto carinho esses balões. Pena que voou. Nossa, cara de rato, você é muito burro. Você trouxe os balões, amarrou ali e achava que não ia voar. Pô, Vanessa, mas a culpa não foi minha, não. Foi do vento, pô. Tá bom, então quando você trouxer meu presente, você volta. Tchau. Ih, lá, Vanessa, tá doidinha, cara. Patrícia, meu amor, não acredito que você não dormiu e ainda continua vindo essa série de vampiro. Ai, amor, deixa de ser chato. Inclusive, eu vou tirar um cochilo agora. Ai, que bom mesmo, porque eu quero ver meu futebol agora. Eu vou sentar aí. Tá, vem ver seu futebol, mas não me perturba que eu vou deitar logo aqui pra dormir, tá? Tá bom. Mas o que tá acontecendo? Um vampiro cê tá virando. Sai de perto de mim, desgruda. Tô com medo e disso aqui não tô gostando. Sou um vampiro, não tá vendo? Já já eu também te transformo. Eu vou me trancar aqui dentro. Não adianta, em todo canto eu te encontro. Você está me assustando. Para que isso agora de medo tô me borrando. Só vou te dar uma mordida, assim muito em breve você tá se transformando. Não, não, não. Ih, acho que Patrícia tá tendo um pesadelo. Patrícia! Me solta! Patrícia, amor, acorda! Patrícia! Ai, eu morri! O que, que você tava fazendo? Você tava tendo um pesadelo? Ai, eu pensei que você tinha virado vampiro. Eu ainda falei pra você parar de ver essas séries. Eu vou até parar de ver essa série. Gente, eu amo esse episódio dessa novela. Ai, não canso de... Oi, mãe, deixa eu te perguntar. Que foi, Luana? Eu tô vendo minha novelinha. Mais tarde vai ter uma festa na casa da minha amiga. Será que eu posso ir? Festa, Luana? Porque eu arrumei a casa, fiz tudo, tá tudo limpinho. Ah, então tá explicado. Por isso tava arrumando a casa. Eu pensei que tava arrumando porque gostasse, porque tava ajudando a mãe, mas era por interesse. Não, mãe, eu arrumei a casa porque eu amo arrumar a casa. Ó, Luana, eu não sei não, tá? Eu vou pensar, até mais tarde eu te falo. Deixa eu tirar agora um cochilinho aqui da tarde, tá bom? Mamãe vai ver, depois eu te falo. Vai pensar, tá bom então. E aí, amiga, falou com sua mãe, você vai pra festa? É, amiga, ela falou que vai ver, mas quando ela fala assim, eu sei que ela não vai deixar. Xiii, amiga, então você nem vai, né? Vou sim, amiga. Daqui a pouco estou de saída. Tá bom, me liga. Que eu te encontro ali na esquina. Eu vou escapar, mas pela porta não vai dar. A janela eu vou pular, assim minha mãe nem vai ver nada. Não tô acreditando que você ia fugir. Pode ir voltando agora, daqui tu não vai sair. Menina, já pensou se você cai? Daqui direto pro céu tu vai. Eu só ia fugir porque cê não quis deixar. Você tá de castigo em casa, agora vai ficar. Eu ia até deixar tu ir, mas agora cê não sai daqui. Ai, tô pensando aqui. Eu não queria mais brigar com Maria Eduarda. Eu acho que a gente poderia se dar muito bem. Eu vou fazer alguma coisa pra agradar ela. Oi, Dudinha! Quem é minha Dudinha favorita? Ai, Rafaela, o que foi? Fala logo, eu tô vendo desenho. Maria Eduarda, eu quero te mostrar uma coisa. O que você quer comigo? Não dá pra me esquecer. Calma, não fala assim. Eu só vim trazer uma coisa pra você. Contigo quero ficar em paz. Eu sei que tu gosta demais. Trouxe esse brigadeirão. Tu é viciada em chocolate e vai amar de montão.
Como você acertou, eu amo chocolate de montão. Mas não come tudo, é melhor você...